E aí galera, eu sou o Matheus Beckman e esse é o meu Bike Check. Eu uso um guidão Master Bikes, modelo Chora Boy 9x29. As manoplas são Sunday, modelo Jake Seeley, com os barentes da Odyssey. A mesa é Profile Acoustic 53mm, com parafuso de titânio. O jogo de direção é Odyssey. O garfo é um Master Bikes, modelo Cone. O aro dianteiro é Colony. O cubo dianteiro é Odyssey Vandero. A raiação das duas rodas é Colony. As quatro pedaleiras são Alton. Os pneus são Ares 1.95. O banco é um Pivotal Infinity, o canote é Colony, a coroa é Inside Out, corrente é KMC K710, pé de vela é Inside Out, modelo Fatal Blow 165mm, central é Colony, os pedais são Mob de nylon, aro traseiro é GTS, Free Coaster é Ezra. Meu quadro é um Master Bikes, modelo Sampa Street Land, de minha assinatura, tamanho 20.5. É um quadro muito resistente, muito bom tanto pro street quanto pro flat. Acho que é isso aí, já era. Essa é a minha bike.